gente, hoje com o Miguel. Oi, gente. E, gente, hoje nós vamos provar comidas. Entendeu? Que nós já abrimos pra poder mostrar pra vocês, ó. Ele é assim. É esse daqui. Eu nunca comi. Cadê o seu, Miguel? Ó. Cadê o seu, Miguel? Mas antes de começar o vídeo, deixa seu like, se inscreve no meu canal e ative o sininho de notificações. E agora vamos provar. Pega aqui o coisa. Pega aqui. Prova junto. Olha o jeito que ele é, gente. Fez as unhas? Gostoso. Gostei. Tá bom. Esse daqui, ó, ele quase não tem sal. Grava aí. Se abrindo. É Doritos? É quase Doritos, só que não tem muito sal. Doritos. Não. Mas é gostoso. Não vai até R$10, R$12, depois do tamanho, tô doido. Cadê a caixa dele? Não podemos mostrar pro pessoal. Ó. Ele é assim. Ó. Gente, eu ia gravar na mesa, mas não deu como. Ele é esse biscoitinho aqui, ó. Ele é um Lucky de chocolate. Vamos provar. Muito doce. O diabetes adora. Eu gostei. Então, eu fico com esse. Eu vou ficar com esse. Toma. Não vou. E foi esse o vídeo, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixem seu like. E é isso. Tchau. E até o próximo vídeo. Vou correndo. Gosto de alho, de cebola, não?